Olá, eu sou a professora Camila e hoje iremos aprender a letrinha Y. O som da letrinha Y é I, I, I. O Y maiúsculo começa de cima para baixo. E ele tem um rabinho do gatinho que vai para baixo da linha. O Y minúsculo começa de baixo para cima. E também tem um rabinho que fica embaixo da linha. Ao encontrar uma vogal, o Y fica IA, IE, II, IO, IU. De novo, IA, IE, II, IO, IU. Tchau!